Fala, trader, tudo bem com você? Oliver aqui, seja bem-vindo a mais uma aula desse curso maravilhoso sobre formação de day traders baseado no Order Flow em cima dessa ferramenta única no Brasil que você já deve ter percebido se você está testando e seguindo as aulas e fazendo as configurações chamada-se Ultra Points. Chegamos aqui, eu estou até perdido, não sei se é a oitava ou nona aula já, falando sobre a ferramenta e a gente vai dar mais um passo. Na montagem dessa tela operacional, nós estamos chegando quase que nos finalmente. Eu não vou conseguir, é claro, abordar todas as nuances da ferramenta, não pelo menos neste curso, né? Eu não quero me estender muito. As ferramentas nós temos aqui times and trades totalmente personalizados, temos os VAPs, super dons. É realmente muita coisa que dá para fazer na ferramenta. Eu vou pretendo fazer aulas adendas fora esse curso de formação no canal do YouTube, para que você saiba detalhadamente a configuração de cada ferramenta, as personalizações de cada ferramenta. O nosso objetivo nesse curso é ensinar você a ler a ferramenta, ensinar você a fazer uma configuração vitoriosa, extremamente analítica, para que você junte o melhor da análise técnica clássica com o melhor do fluxo de ordens, e você saiba o timing de entrada, onde comprar, onde vender, a condução do trade stop, até onde o preço pode chegar, quando o preço começa a defender, quando a tendência começa a perder força, quando há uma inversão de fluxo, quando há uma absorção, quando há uma exaustão. Esse é o objetivo. Detalhezinhos de configurações, tem o Gustavo do grupo do Telegram, tem o canal da UltraPoints também no YouTube, né? Que ele explica detalhes de configurações, pequenas nuances, a ferramenta sempre está sofrendo atualizações, né? Então, porque nós estamos fazendo de evolução, eu estou ajudando o Gustavo a construir a ferramenta, nós estamos dando dicas e pedindo para ele fazer algumas mudanças. Então, de repente, você vai estar vendo essa aula agora e alguma coisa mudou. Então, não vale a pena eu ficar me apegando a pequenos detalhes de configurações, porque isso muda. O importante é o cerne da ferramenta e a proposta educacional que ela traz para você, que o nosso educacional traz. Uma vez que você sabe como fazer a leitura e as configurações, conforme as atualizações vão aparecendo, você vai colocando uma coisa em outra, tá bom? Então, vamos lá, dando continuidade agora. Nesta aula eu vou inserir a questão do sistema Points, né? Que hoje aqui a gente vai abordar aqui com vocês. O que que eu fiz de diferente aqui da aula passada, tá? Você tem aqui o gráfico de footprint de 1 minuto, né? Com as barras de cores, né? Do heatmap de cores com base no volume total que você está acompanhando. E se aproximar aqui, nós temos os clusters, né? Os clusters de volume delta também, não mudou nada. Nós temos aqui o mapa de liquidez com a nossa regra de coloração com os dots. O cumulativo delta lá embaixo, e eu coloquei só mais uma coluna. Você está vendo aqui, ó, volume profile? Eu coloquei, clica com o botão direito, você vem aqui em propriedades, você vem aqui em volume profile, tem vários modelos, olha a quantidade de modelos de volume profile, eu não vou explicar todo mundo. Eu botei padrão direito, acabou, pronto, e aí essa aí acabou. Porque o volume profile é a distribuição do volume por nível de preço. É importante a gente saber isso na profundidade do book, né? Saber os nós de volume. As high volume nodes, low volume nodes, você já percebeu nessa altura do campeonato que o rastreamento do volume por nível de preço é extremamente importante. Saber o centro de acumulação do volume cresce, quando o mercado flipa de um lado para o outro, deixa aquele low volume node. Aí já são teorias mais avançadas do estudo do volume profile e do volume atom, e também da teoria do market profile, que eu não estarei abordando no conteúdo desse curso, mas se você seguir, né, a gente no dia a dia operacional, você vai ver que eu falo disso direto. Né? Quando a gente faz uma marcação pré-mercado, no estudo do gráfico pré-mercado, marcando os níveis de suporte e resistência, onde o preço pode defender, né? E, enfim, isso é um contexto que eu vou passar para você no dia a dia, se você acompanha a gente na nossa sala e adentro, ok? Bacana. Bom, eu acredito que você chegou até aqui fazendo os testes e tá bem feliz, acredito eu, com a leitura de fluxo, né? E agora nós colocamos essa ferramenta aqui no cantinho, dá uma olhadinha aqui que você está vendo, ó. Essa ferramenta aqui no cantinho que chama-se Sistema Points. Como é que você habilita isso na Ultra Points? É muito simples, né? Vou trazer aqui, ó. Vem aqui no Sistema Points e vem aqui em Ferramentas, Points. Né? Você tem aqui, ó, Points, Points. Tem outras coisas aqui, tem Times and Trades, tem saldo de agressão, tem panorama de mercado, tem análise de variação da VWAP. Olha, pessoal, tem análise da Petax, tem alguns cálculos de tesouraria automatizados no sistema Quant aqui. Quant aqui, que eu não estou abordando, mas tem aqui na ferramenta. Ah, realmente, eu precisaria de umas 20 aulas para poder abordar tudo, mas é por enquanto, e a gente vai deixar isso, como eu falei, em aulas apartadas fora da configuração deste curso de formação, ok? Sistema Points. Habilite o Sistema Points
ele vai aparecer para a gente essa janela que você está vendo aqui. Eu vou trazer para o meio da tela, né, e vou ampliar ela um pouquinho, tá? Perdão, jogar ela aqui para o meio da tela assim para ficar bem visual para a gente, né? E aí vou deixar ela aqui no meio. O que, que é o sistema Pontes, pessoal? O que, que essa janela faz? É uma coluna de preços que ela deixa para a gente de forma organizada, conforme a nossa escolha, os pontos de interesse, nesse caso do dólar. Perceba aqui, ó, né? Eu tenho os pontos de interesse do dólar. Deixa eu tirar aqui essa pra ele não limpar automaticamente. Tira aqui, pronto. Ó. Olha que legal, pessoal. Né? Ele me mostra a máxima do dia anterior, a abertura do dia anterior, o ponto de pivô. Ele tem vários pontos, máxima da CME, mínima da CME, VWAP do dia anterior, ajuste do dia anterior. Olha só, é uma escala, é uma fita de preço onde eu posso configurar todos os pontos importantes de forma automatizada do dólar ou do índice ou do ativo que você escolher, que a Ultra Points roda. Tá? Então isso é muito bom porque evita eu ficar enchendo de linha meu gráfico. Eu posso habilitar, por exemplo, no meu gráfico, eu vou habilitar para vocês verem aqui, ó, clica no botão azul, tem aqui, ó, pontos de decisão. Temos alguns pontos de decisão que também estão inclusos no sistema Points. No sistema Points tem mais, tá? Mas ali são alguns. Você quer saber, por exemplo, o VTC Points. Eu vou habilitar o VTC Points dentro do gráfico. Ó, olha o que apareceu dentro do meu gráfico. Ele marcou para mim os VTCs. VTC 1, 2, 3, 4, 5, para cima e para baixo. O que, que é um VTC? Aí que vem o negócio, pessoal. Cada ponto desse tem um significado. Você tem que compreender o ativo, você tem que saber, por exemplo, o que é um ajuste do dólar, que é um ponto de liquidação financeira. Você tem que saber o que significa um fechamento do dólar, né? Que quando o preço abre gapado, vem fazer o fechamento do gap. Você tem que saber o que é uma máxima da CME. Você tem que saber o que é uma mínima da CME. A máxima do dia anterior, a mínima do dia anterior, a POC, o point of control, o ponto de maior volume do dia anterior. A sistema Points, no final das contas, ele consegue para a gente, olha esse nó, ele mostra o nó de volume do dia anterior, olha esse profile de volume cinza aqui na tela, ó. Ele mostra para mim aonde foi a maior distribuição do volume do dia anterior, ok? E me passa pontos, não só do dia anterior, mas de quantos dias eu quiser olhar para trás. Ou eu posso marcar algumas coisas no gráfico. Eu não gosto de marcar nada no gráfico. Tá? Aqui, ó, eu gosto de deixar tudo organizado em uma única fita, que me dá confluências de vários pontos na região. E aí quando, lembra que eu falei que o preço chega naquela zona de liquidez, né, que há uma confluência de pontos, de pivot point, de VWAP, alguma coisa nesse sentido, que tem aquela liquidez que começa a absorver, eu tenho uma percepção melhor que ali é uma região de compra ou de venda, porque nós sabemos que boa parte dos algoritmos e robôs são configurados para zerarem ou montarem posição nesses pontos. Nós temos robôs que tradam ajuste, nós temos robôs que tradam os pontos de VTC. VTC, para você ter uma ideia, é um cálculo de volatilidade proprietário da JP Morgan, para o cálculo do dólar no Brasil, que o Gustavo leu, pegou e calculou aqui através de análise quantitativa e trouxe de forma automatizada na ferramenta para a gente. Esses pontos são maravilhosos, são definidos demais, né? Eu vou te dar aqui, então você pode habilitar só, não só no gráfico, alguns dos pontos de decisão, olha aqui, ó. Mas eu gosto de ver o gráfico limpo, ou até mesmo na Points aqui da ferramenta. Deixa eu ampliar um pouquinho aqui. E daí vamos trabalhar aqui algumas coisas aqui. Ó. Clica com o botão direito, tá? Vem em opções. E a ferramenta, pessoal, dá uma olhada nos menus. Eu quero que você olhe os menus agora. Olha quanta coisa. A ferramenta tem alerta visual, tá? Efeitos de áudio. Tá? Você pode escolher, olha quais são os pontos que a ferramenta tem. Abertura, fechamento, máxima, mínima, ajuste, variação. Essa variação é a variação, pode ser do ajuste, pode ser a variação do fechamento. Tá? Nós temos aqui TPO, PTAX, POC, Pivot Point, Fibonacci, né? VLT, VWAP, CME, ponto, fundo, variação da VWAP, variação do preço de compra e do preço de venda. Olha só, pessoal, anotações personalizadas que você pode fazer, TPOs. Então, assim, é um mar de informações. Eu vou ampliar um pouquinho aqui a letra para a gente ficar mais fácil, né? E vou colocar a cor tá certinho. Outra coisa, notificações, atenção, horários da PTAX, horário de ajuste. A ferramenta tem sistemas de alarme também, tá? Notificações, sistema de alarme. Mas chega aqui, tá chegando perto do horário da PTAX, a ferramenta vai te avisar. Tem tudo aqui que você precisar, tá? E daí o mais legal, né? São aqui o geral. Olha só que legal, painel, descrição, range do dia. Análise da VWAP, ele pode colocar aqui em cima para a gente, ok?
E daí nós temos aqui algumas configurações também. E no final das contas nós temos os pontos. E aqui que começa a sacada. Visualizar, olha os pontos. Olha os pontos que estão selecionados para aparecer de forma automática na Points. Vou trazer aqui para o lado agora. Tá? Deixa eu aplicar aqui para aumentar um pouquinho a nossa... Olha como é que ficou maior aqui as letras. Estão muito pequenininhas, né? Vamos clicar de volta. Propriedades. Opções, aliás. E daí, pessoal, olha aqui. Acompanha de volta. Agora, a gente pode personalizar os pontos. Quais pontos? Pessoal, não adianta botar um ponto que você não entende. Para começar, né? Você tem que saber cada ponto desse e como o preço interage com o teste de um pivot point. O que é um pivot point? Né? O que é esse Ultra VLC? O que é uma VWAP? O que é um TPO, valor de área high, low? O que é o desvio padrão da PTAX? Esse tipo de coisa você tem que saber, senão não adianta habilitar. Ponha só os pontos que você tem. E olha o legal aqui, ó, tempo de visualização. Você pode visualizar de maneira do último dia, do último dia 1, ou você pode escolher quantos dias para trás você quer ver. Por exemplo, eu quero ver o ajuste dos últimos 3 dias para trás. Coloca 3 aqui, ó. Assistir a ferramenta vai colocar ajuste D-1, D-2, D-3 na tabela de preço. Você pode ver quantos dias para trás você quiser, de maneira acumulada. Então você vai ver D-1, D-2, D-3. Não, Oliver, eu não quero ver D-1, D-2, D-3. Eu quero ver só do último dia e do quinto dia para trás. Aperta o botãozinho ponto, olha lá. E agora você vai colocar o 5 também aqui. Olha só que legal, olha que bacana. Perdão, fiz errado aqui, ó. Você vai colocar, você quer ver um e o quinto dia? Então põe 5 aqui. Põe 5, aperta o ponto, olha o que apareceu na seleção. Agora você escolhe os dias que você quer ver para trás. Você não quer ver todos os 5 dias. Você sabe que o preço está subindo e ele está pegando o último dia e o quinto dia lá atrás. Você estica aqui, ó. E agora a ferramenta vai mostrar para você, no caso do ajuste, o ajuste do último dia e do quinto dia que você está para trás. Porque conforme o preço sobe e desce, você vai olhando para o histórico mais recente do preço para ver aonde que vai estar esses pontos, né? Eu quero ver, por exemplo, uma coisa que eu gosto muito. Né? Uma coisa que eu gosto muito. Eu faço uma análise gráfica e vejo, por exemplo, o preço em tendência de alta. Eu gosto de olhar o último dia anterior e gosto de olhar imediatamente aonde o preço está testando. Eu não sei quantos dias para trás. Digamos que seja uma semana para trás. E não, geralmente não é um ajuste, né? Geralmente não é um ajuste. Geralmente eu gosto de olhar as POCs, né? As POCs. Então eu coloco aqui, ó, por exemplo, uma semana para trás. 5 dias aqui que é o limite, tá? 5 dias que é o limite. Venho aqui, escolho, né, quantas POCs de dias anteriores eu posso selecionar. Todas. Eu quero ver as últimas 5 POCs dos últimos 5 dias. Ou só do primeiro, do segundo, do terceiro, do quarto, olha lá. É muito legal isso, pessoal. Você pode escolher, né, que a ferramenta, de forma automatizada, marque isso daí. Isso daí é um estudo diário que você tem que fazer. Você é o pré-mercado e essa ferramenta ela é personalizada, né, para o teu estudo pré-mercado, onde ela vai deixar todos os pontos de interesse de forma automatizada. Isso, sem ficar poluindo o seu gráfico, isso é fantástico. Isso é um GPS de mercado. Isso é um GPS de mercado para o dólar, tem para o índice, né? E logo, logo vai ter para outros ativos também. Tá? Mas é, isso não obsta de você saber que pontos são esses. Como tradear esses pontos e tudo isso é muito importante. Outra coisa, tá? Além disso, a ferramenta permite que você faça anotações personalizadas. Olha a tabela de preço aqui, ó. Vamos dizer que aqui na casa dos 76 é uma ponta importante. Eu clico duas vezes e eu coloquei uma estrelinha, ó. Duas estrelinhas, ó. Três estrelinhas. Eu quero fazer uma anotação. Eu quero fazer uma anotação aqui, ó. Eu venho aqui, coloco aqui, ó. Eu posso colocar aqui, ó. Adicionar anotação. Aqui, ó. Briga. Colocar briga. Olha lá. Pronto. Olha lá, pessoal. Ele vai anotar para mim aqui. Eu acabo não anotando, eu não salvei, né? Vem aqui, ó. Adicionar. Adicionar anotação. Briga. Briga. Tá? E vamos colocar o ok aqui. Vamos ver se ele vai marcar lá. Não está marcando porque eu acho que o mercado está fechado, né? O mercado está fechado, está pausada a tela, ele não marca aqui. Mas ele marca anotações personalizadas aqui para remover. Clica no botão direito em cima, você pode adicionar um ponto, né? Adicionar um ponto. Você pode remover esse ponto, né? Sim, deixa de remover pontos. Então você pode ir personalizando os pontos de briga do dia a dia também. Olha só que legal. É com uma, duas, três estrelinhas e colocar anotações pessoais na própria escala de preço. Porque você está tradando, às vezes tem um ponto importante, uma grande absorção, o mercado vai embora e você esqueceu. Né? Quando o preço volta a testar essa região,
você tem na sua fita, no seu GPS, todos os pontos de interesse. E isso vai acontecer em tempo real. A fita vai jogando com o mercado em tempo real, que eu não estou rodando aqui agora. E isso é importante. Isso é uma das grandes sacadas operacionais dessa ferramenta, que é esse GPS automatizado e personalizado por você para fazer o estudo pré-mercado e trabalhar em confluência com pontos de zona de liquidez e aí você entender o fluxo nessas regiões. Isso é simplesmente fantástico. Vai evitar que você encha o seu gráfico de linhas e rabiscos, marque somente a ação do preço do intraday, faça um estudo pré-mercado bem feito e realmente tenha um alinhamento de expectativas. Esse é o sistema Points. Dentro da Ultra Points, saiba uma curiosidade que tudo começou por aqui. A ideia inicial do Gustavo, quando eu conversei com ele lá atrás, era fazer isso aqui. Era só isso. Era criar essa fita automatizada. Mas aí, como o Gustavo é um grande programador, a coisa foi evoluindo, a gente foi conversando, ele gostou do nosso operacional, ele foi replicando e aí a coisa foi acontecendo. Né? É realmente, pessoal, é sui generis, não existe nada. Eu já cansei de falar várias vezes para você. Não existe nada parecido no Brasil com isso. Nada. É a ferramenta mais moderna hoje do Brasil. Para você poder tradear mini dólar, mini índice, né? E também, logo em breve, outros ativos. Ok? Legal. Na próxima aula, eu vou começar a juntar tudo isso e eu vou montar o nosso template. Finalmente, né? Eu não vou abordar outras ferramentas, como eu falei, poder abordar times and trades, as configurações do VAP, do Superdome, o que você imaginar, não vou abordar isso, tá? Na próxima aula a gente vai montar um template completo, uma sugestão de template completo. Lembrando que logo esse vídeo estará para membros assinantes do canal do YouTube. Então, se você não é membro do canal do YouTube, né, assine, porque tem muitos conteúdos exclusivos como esse, né? Para quem é membro patrocinador VIP do canal do YouTube, R$ 79,90 por mês, é de graça. Você vai ter acesso a um conteúdo que você nem imagina, porque o que você vê no YouTube de forma gratuita é apenas 50% do material. As séries que estão faltando, os vídeos que estão faltando, está tudo para quem é membro patrocinador. Vale muito a pena se você quer estudar a baixo custo. Seja membro patrocinador do canal do YouTube também. Deixa o like. Se você gostou muito do conteúdo, baixa a plataforma do Gustavo, o link para baixar está na descrição do vídeo para entrar no canal do Telegram do Gustavo e conversar com ele lá. Teste, tá? Lembrando que no final desse vídeo, dessa aula, o Gustavo vai inserir os templates. Todos esses templates, essas configurações que eu estou fazendo com você aqui agora, estarão salvas no final deste curso dentro da Ultra Points. Você vai ter já todos os meus templates montados, todos com as regras aplicadas, tudo certinho. E daí você vai poder escolher qual você quer. A gente vai deixar os templates montados, pré-formatados, é só aplicar. E aí você já tem, aí você vai estar testando já e da maneira que eu estou mostrando para você exatamente neste curso. Deixa o like, grande abraço, sucesso e até a próxima aula. Fui!